never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, cause in the dark, you can't see shiny cars. And that's when you need me there. With you, I'll always share. Thank you.
ao programa, tá? César, tá pegando os balões aqui pra ficar bonito? Não. Vai pro fogo, vai. Ah, não, não pode mudar. Eu vou ficar sem a voz aqui. Sem a voz. Eu tenho que ir pertinho, uma por uma, entendeu? Então pega uma por uma, depois você puxa e pega as três. Vamos, gente, gravar de verdade. Variedade. Estão parecendo que estão morrendo. Não, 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 dá uma animada, dá uma animada. Pelo menos o final aí. Fala de novo agora. Fala. Liberdade.